Um mundo perfeito é uma prisão perfeita. Nos ensinaram que a uniformidade faz a força, como elos de uma corrente. Que há uma fórmula para o sucesso que todos devemos seguir. Mas eu nunca gostei de ser o seguidor. Então, eu fui embora. Para além daquele jardim sem vida, para um mundo mais vasto, para explorar sua beleza infinita e descobrir que nosso lar precisa de ajuda. Cada passo me fez compreender um pouco melhor como paixão e cálculo, fracasso e perseverança, ciência e vida, todos combinados, podem nos levar a algo sincero, vital, verdadeiro. A perfeição é superestimada. Nossa força está nas diferenças, na compaixão, na vontade de crescer. Eu consegui unir natureza e tecnologia para criar uma nova possibilidade. E eu vou curar o nosso mundo.